Secretario Estado Proteção Civil terça semana ne continua distribui sasan básica ba comunidade afetado husi inundasang nebe acontece ia lorong sanul resin tolu fulang abril tinang ne ia suku kai kolino maskarinyas. Secretario Estado Proteção Civil Alessandrinho Xavier Araújo Hateten distribui sang sasan sidade básica ba vítima de desastre naturais ne la otarle tambe impacto husi pandemia COVID-19. Alessandrinho Xavier explica distribuição sasang ne laos apoio subsídio ba COVID-19 nian nebe foi lalais governo propõe, mas be continua deit apoio emergência ba vítima inundação nebe acontece ia fulan kotouk. Cara kato é vos desculpa ba vítima inundações ia dili ia dia 13 de março ni uba ia processo apoio emergência nebe makalau tiona ia loron hira li uba kotouk antes de situação pandemia COVID. Mas depois de quando halau hela ia processo ne depois de que os mais declaram e a situação de pandemia COVID-19, devemos sair preocupações mundo toma, que incluímos Timor-Leste. Então, suspende dia, depois de momento, né, suspende até o tempo bada. Mas, bem, arriba, e a movimentação, né, quase que volta, então, e dá boca meios para suspender dia, quase que semana toda, né? Autoridad local suku Mascarinhas Antonio Sarmento agradece ba apoio nebe governo fo tama bel responde duni komunidade afetado sirania preocupação kona ba inundação. Contente tuan tamba emergência nebe inundação kona ba sira sira hein hela mai be. Estado de Takamata, anso en secretar escolia teona, pel lampat mos responde e tuan mos para hal sirni moris. Tamba ne desastre naturais e tela espera. Buat ne ida nende duni hawan senudara autoridade local au foti dados ne bem maka saira justo e lavele aumenta ta ne ida ne kona duni e lor ne masaho equipa tunis ne ba mam foti hoto ne be han se oin balo sidak simu balo simona hawa agradece wain ba secretário proteção civil. Distribuição necessidade básica ba comunidade afetado desastres naturais se continua ba suku Hoto nebe afeta usi inundação ia capital Dili, incluímos município Sira. Tuir daru susi proteção civil relata katek, vítima desastres naturais ia fulang março, husi suku Kaikoli hamutuk atus itu tolun resingida, no suku Mascarinhas atus ida neng nun resing tolu, maibe total komunidade afetado ba desastres naturais pendenti. Ia Timor Larantomak hamutuk familia rihun tolun resing. Karinyu Dos Santos, GMN.